Salve, salve galera do YouTube, aqui quem fala é o Sturt. E cá estou eu aqui mais uma vez trazendo mais um vídeo para vocês. E como vocês já viram no título do vídeo, estarei trazendo mais uma gameplay do fundo do baú. Só que dessa vez a continuação e finalização dos jogos do Bomberman, onde você é um homem-bomba, só que não aquele que se suicida para criar o caos, mas sim aquele que usa bombas para destruir os inimigos e assim passar de fase ou de nível. Antes que eu me esqueça, não irei falar sobre os jogos spin-offs, ou seja, somente irei falar dos jogos principais. E caso eu fale alguma coisa errada sobre certo jogo, por favor, me corrija nos comentários, beleza? E só para lembrá-los, essa é a terceira parte do gameplay do fundo baú desse jogo, porque a série Bomberman possui mais ou menos 30 jogos. Pouca coisa, né? Imagina! Já que na primeira e segunda parte eu falei sobre 10 jogos em cada um, nessa parte irei falar dos restantes, ok? O link para a primeira e segunda parte estarão na descrição, então sem mais delongas, vamos direto ao assunto. O 21º jogo é o Bomberman Hero, lançado no Japão em 30 de abril, na América do Norte em 1º de setembro e na Europa em 1º de outubro, ambos em 1998, exclusivo para a Nintendo 64. Desenvolvido pela Hudson Soft e publicado no Japão pela Hudson Soft e na Europa e América do Norte pela Nintendo, com gênero, plataforma e ação. Bomberman Branco estava treinando dia e noite na base dos Bombers para manter o universo pacífico. Mas um dia, ele recebeu uma ordem para verificar uma nave espacial que tinha caído na Montanha da Paz. Chegando no local, ele encontrou um robô de aparência estranha, que acabou lhe contando que o planeta Primus Star foi atacado pelo Império Garadan. E este robô foi capaz de escapar com a princesa Millian de Primus Star em uma nave espacial. Mas o Império Garadan conseguiu alcançá-los e raptou a princesa, levando ela para longe. A jogabilidade de Bomberman Hero é completamente diferente do Bomberman 64. Em Hero, o personagem pode saltar, tem medidor de HP, enfrenta chefes mais difíceis e tem a capacidade de jogar as bombas mais longe. Existem 6 mundos com vários níveis diferentes para serem encontrados, cada nível com cerca de 5 a 7 fases diferentes. Uma característica única para avançar nas fases é a possibilidade de usar um jetpack ou submarino, e existem também vários tipos de bombas além da bomba normal. E as bombas são: bomba de gelo, que transforma os inimigos em cubos de gelo que podem ser movidos para ajudar o jogador a chegar em lugares altos. Bombas de sal, que são usadas para prejudicar as lesmas. E bomba de controle remoto, que são boas para derrotar alguns chefes e elas explodem remotamente, ou seja, quando quiser que ela exploda. Porém, grande parte do valor de repetição do jogo está na missão secundária de marcar uma certa quantidade de pontos por fase que concede ao jogador uma avaliação de 1 a 5 no final de cada nível. O jogador pode repetir quantas vezes quiser as fases, a fim de conseguir a maior pontuação em cada fase. Ao completar todas as fases de cada planeta, o jogador ganhará uma medalha equivalente à base total de pontos por fase, ganhando assim uma das 5 medalhas, que são a vermelha, a azul, a bronze, a prata ou ouro. Obtendo a medalha de ouro em cada planeta, o jogador irá desbloquear minigames que podem ser acessados na tela de opções do jogo. E os minigames são: Slide Racer, onde o jogador irá correr contra um boneco de neve e o objetivo é bater o tempo recorde. Golden Bomber, o jogador irá receber o Golden Ship, que o permitirá nadar debaixo da água com facilidade, e o objetivo é completar as 3 fases para derrotar o Boss of the Woods. E por fim, Treasure Hunt,
A nave da princesa Millian estava cheia de tesouros que foram retirados da base do Bugler. Acidentalmente caíram da nave e foram espalhados por todos os planetas. O objetivo é encontrar todos os tesouros em cada planeta. O jogo foi relançado na Europa em 4 de março, na América do Norte em 7 de março e no Japão em 1º de novembro, ambos em 2011 para o Wii Virtual Console. O jogo recebeu críticas mistas dos críticos e fãs. A GameSpot deu a nota 6.7/10 e disse: apesar da história sem inspiração, Bomberman Hero teve um surpreendente sucesso. Diferentemente do Bomberman 64, o Bomberman Hero possui uma série de novos recursos que o tornam completamente um novo jogo do Bomberman. Em uma revisão mista, a IGN criticou fortemente a falta do modo multiplayer, dando-lhe a nota de 6/10 e afirmando: a Nintendo e a Hudson apresentam uma continuação definitiva do Bomberman em 3D sem um modo multiplayer. O 22º jogo é o relançamento do Bomberman de 1983, chamado Bomberman Party Edition, lançado no Japão em 10 de novembro de 1998, na Europa em julho de 1999 e na América do Norte em 19 de setembro de 2000, exclusivo para PlayStation 1, desenvolvido pela Hudson Soft e publicado no Japão pela Hudson Soft, na Europa pela Virgin Interactive e na América do Norte pela Vertical Entertainment, com o gênero estratégia e labirinto. Bomberman Party Edition traz de volta a versão clássica, que é uma mistureba do Bomberman de 1983 com o Super Bomberman, com o modo normal game e o battle game. No modo normal game, o jogador pode escolher a opção modern, que apresenta os gráficos do Super Bomberman, e o retrô, que apresenta os gráficos clássicos do Bomberman de 1983. Não importa qual opção que o jogador irá escolher, porque o modo normal game será o mesmo, e o modo do jogo é a versão do Bomberman de 1983. No modo Battle Game, é possível jogar até 5 jogadores utilizando o PlayStation Multitap. Nesse modo, o jogador pode escolher o Battle Royale, que é o modo normal de batalha, e o Custom Battle, que permite o jogador customizar os power-ups, personagens e minigames. Nesse jogo, é possível escolher 3 tipos de dificuldade, e cada uma delas libera opções, fases e personagens diferentes. E as dificuldades são: Beginner, que libera os bombers coloridos; Normal, que libera o Louie e os personagens do Super Bomberman 3; e Advance, que libera a Honey, o Kotetsu, os vilões do Super Bomberman 4 e os cangurus do Super Bomberman 3 e 5. O 23º jogo é o Bomberman 64 The Second Attack, lançado em 3 de dezembro de 1999, exclusivo para Nintendo 64. Desenvolvido pela Hudson Soft e publicado pela Vertical Entertainment, com o gênero ação. Shirobon encontra um ovo misterioso ao comemorar sua vitória contra Altair e Cyrus em um planeta de fontes termais, e decide levá-lo enquanto explora o espaço com sua nave. No entanto, sua nave detecta um buraco negro, fazendo com que ele ficasse em pânico, mas quando sua nave é sugada pelo buraco negro, ele tropeça e é nocauteado. Mais tarde, ele acorda dentro de uma cela de prisão, junto com um ovo que tinha encontrado, e de repente, o ovo se choca e Pomme nasce. Shirobon explica o que aconteceu e Pomme passa através das grades, pegando de volta o cristal do fogo, fazendo com que Shirobon possa usar suas bombas para fugir da cadeia. Ao escapar, ele descobre que os cristais elementares estão sendo coletados pelos malvados Astral Knights, também conhecidos como Cavaleiros Astrais. Agora, cabe ao Shirobon e Pomme derrotá-los e recuperar todos os cristais elementares.
Em vários aspectos, a jogabilidade é igual ao Bomberman 64, só que nesse jogo o Shirobon não pula. E agora existem itens que possibilitam o jogador detonar as bombas remotamente, chutá-las e energizá-las para ter uma explosão maior. Caso Shirobon ou Pomme sejam atingidos por objetos, ou encostem em algum NPC, ou fiquem no raio de explosão das bombas, eles ficarão nocauteados. E também, diferentemente do Bomberman 64, as bombas não têm mais um raio de explosão esférico. Agora, a zona de explosão volta a ser em formato de cruz, igual aos jogos clássicos. Além de tudo isso, The Second Attack trouxe muitas novidades para o jogo, como a capacidade de usar o poder da pedra elementar na bomba, criando as bombas de fogo, água, vento, relâmpago, luz, gravidade e lava. O jogo possui uma loja onde é possível comprar novos itens, como power-ups, corações e a lista de movimentos do Cavaleiro Astral que o jogador irá enfrentar. Durante as fases, tem peças de armaduras escondidas que permitirão o jogador detonar remotamente, chutar, lançar e energizar as bombas, sem precisar pegar os itens respectivos de cada um. E o grande aspecto do jogo está em Pomme, porque existe uma longa lista de alimentos que podem ser coletados, fazendo com que ele evolua, ficando mais forte. E também é possível controlá-lo com um segundo jogador. E existem 7 planetas diferentes, mais um nível final, que se passa dentro de uma nave. O jogo recebeu críticas mistas, como a GameSpot afirmando que, embora Bomberman 64 The Second Attack não seja absolutamente revolucionário, ele não é especialmente bem executado em nenhuma área em particular, e sofre notoriamente nos departamentos de gráficos e sons, mas ainda tem seus momentos. IGN dizendo: ao observar o jogo, ele tentou se igualar à qualidade da primeira geração de títulos do Super Mario 64 e Glover, mas falhou notavelmente. O jogo também teve elogios, principalmente na jogabilidade no single player. A GameSpot elogiou o modo single player, mas considerou os puzzles muito curtos, dizendo: no geral, o modo single player está sobre a média. Apesar de ter adicionado novos tipos de bombas variadas, a maioria dos puzzles não exigem muito esforço. A IGN criticou o jogo, mas o elogiou dizendo: os objetos escondidos a serem encontrados e desbloqueados é muito bom, mas o comprimento e a dificuldade no modo single player é suspeito. A Algame elogiou tanto o companheiro Pomme quanto o modo single player, dizendo: o jogo oferece um modo single player totalmente desenvolvido, onde o herói deve viajar para diferentes planetas, derrotando os chefões inimigos e ganhando novos poderes. O The Second Attack também apresenta um segundo pequeno e bonitinho ajudante para o herói, que é ocasionalmente útil e que pode evoluir e ficar forte, se dar a devida atenção. O 24º jogo é o Bomberman Generation, lançado na América do Norte em 3 de junho, no Japão em 27 de junho e na Europa em 6 de dezembro, ambos em 2002, exclusivo para GameCube. Desenvolvido pela Game Arts, publicado no Japão pela Hudson Soft, na América do Norte pela Majesco e na Europa pela Vivendi Universal Games, com o gênero ação e aventura. De acordo com a cena de abertura do jogo, existe uma história onde o universo aparentemente é alimentado pela energia de 6 pequenos cristais, chamados Bombs Elementis, ou seja, bombas elementais. Muitos dizem que eles possuem poderes desconhecidos. Entretanto, o professor En os encontra e os leva para dentro de sua nave espacial para serem analisados em seu laboratório. No entanto, no caminho para o planeta Bomber, a nave é atacada pelos piratas Hide Bandits, que foram contratados por Bugler, que acabam roubando as bombas elementais e refugiando-se num planeta chamado Tentacaos. Então, Professor En entra em contato com a base Bomber e pede para que Shirobon e Max derrotem os inimigos e recuperem as bombas elementais.
A jogabilidade é igual aos jogos anteriores, tirando o fato de que Bomberman não pode pular, mas as mecânicas do jogo vão bem mais longe. Como em Bomberman 64 The Second Attack, é possível encontrar itens que permitem criar bombas elementais de água, fogo ou luz. Também é possível encontrar pequenas criaturas chamadas de Charabons ou Carabons, que dão diferentes habilidades para o jogador, como criar bombas teleguiadas ou bombas de controle remoto, ou até mesmo controlar o movimento da bomba manualmente. As habilidades são essenciais para terminar o jogo, através de pequenos puzzles ou até mesmo encontrar vários power-ups secretos que estão escondidos pelas fases. O jogo é composto por 6 mundos com cerca de 5 fases em cada. Cada mundo tem um chefão único com diferentes habilidades. E para se conseguir um Carabon, o jogador terá que usar um de seus Carabons para lutar contra outros Carabons, em uma espécie de minigame. Estilo as batalhas do jogo Pokémon para Game Boy. No total são 18 Carabons, cada um com uma habilidade diferente. O jogo também possui um modo multiplayer, que se assemelha aos jogos clássicos da franquia. É possível jogar até 4 jogadores com 4 tipos de Bombers diferentes. E esse modo possui 5 tipos diferentes de batalhas, que são Standard Battle. É igual aos jogos clássicos, onde os jogadores lutam entre si e aquele que conseguir sobreviver ganha. Reverse Battle consiste em usar a explosão das bombas para virar os painéis do piso para a cor do Bomberman do jogador. E quando o tempo acabar, vence o jogador que tiver mais painéis com a cor respectiva do seu Bomber. Coin Battle consiste em explodir objetos para encontrar moedas. Caso seja atingido pela bomba do adversário, o jogador irá perder metade das moedas que possui. E de vez em quando, irá aparecer os Hide Bandits para roubar as moedas do jogador. Mas, se explodi-los antes, é possível pegar as moedas e os power-ups deles. Quando o tempo acabar, ganha aquele que tiver mais moedas. Dodge Battle. O objetivo é sobreviver da chuva de diferentes bombas, onde os jogadores não irão poder usar suas próprias bombas, mas terão acesso a 3 power-ups, que será o chute, a luva de boxe e os patins. E por fim, o Revenge Battle. O objetivo é atordoar ou explodir as topeiras, só que os jogadores estarão em volta da arena, e aquele que acumular mais pontos ganha. O 25º jogo é o Bomberman Jitters, lançado em 29 de dezembro de 2002, exclusivo para PlayStation 2, desenvolvido e publicado pela Hudson Soft, com o gênero ação. Bugler e os Hide Bandits estavam cansados do Shirobon sempre estragar seus planos para dominar o universo. Então, eles desenvolveram um plano para destruir o planeta Bomber, arremessando a Dark Star, que é um cometa artificial do Bugler. A colisão irá ocorrer em 24 horas, destruindo completamente o planeta, junto com todos os seus habitantes. Agora cabe ao Shirobon e Max, que decidiu ajudá-lo, a desativar todos os motores que ajudam a Dark Star se mover pelo espaço. O jogo possui 2 modos, o normal e o batalha. No modo normal, a jogabilidade é semelhante ao Bomberman Generation, porém, a diferença é que o jogador pode alternar entre o Shirobon, que pode usar os Carabons, e o Max, que pode usar a sua Hyper Plasma Bomb para destruir certas paredes e inimigos. Os Carabons também estão presentes neste jogo, só que agora não é preciso lutar com eles para obtê-los, porque agora eles estarão escondidos pelas fases ou mantidos como reféns pelos Hide Bandits. Alguns Carabons são necessários para passar de fase, ou até mesmo pegar itens escondidos. Diferentemente do Generation, que tinha 18 Carabons, Jitters possui apenas 16, e cada um com uma habilidade diferente.
Já o modo batalha é igual ao Generation, só que com uma pequena diferença. Agora é possível escolher uma variedade de personagens, incluindo alguns personagens desbloqueáveis, como por exemplo o poderoso Bugler. E também é possível escolher 5 tipos de batalhas diferentes, que são Standard Battle. É igual aos jogos clássicos, onde os jogadores lutam entre si e aquele que conseguir sobreviver ganha. Battle 1-2, onde o objetivo é apertar os interruptores numéricos, na ordem que o jogo mandar. Caso aperte o interruptor que já está ligado, o jogador irá retornar ao último número acertado, e o jogador que conseguir ligar todos na ordem correta, vence. Battle for Balloons. O objetivo é pegar os balões e jogá-los em um dos 4 buracos. Os jogadores podem explodir os balões dos outros, fazendo com que diminuem suas chances de ganhar. E quando o tempo acabar, ganha aquele que coletou mais balões. Caso a opção de minigame esteja ativada, no final de cada batalha, os jogadores serão levados para o minigame Dig and Bomber, onde os vencedores terão que cavar para encontrar itens que poderão ser usados na próxima batalha. Existe também um minigame chamado Bomber Mansion, que pode ser desbloqueado se o jogador morreu apenas uma vez no modo normal. O jogo foi relançado na América do Norte em 10 de março de 2004 para GameCube e publicado pela Majesco Entertainment. Embora este jogo seja baseado no anime de mesmo nome, a história dele não tem nada a ver com o anime, porque a história do jogo é a continuação do seu antecessor, o Bomberman Generation. O jogo recebeu críticas negativas pela sua atuação de voz, pela personalidade do personagem que é diferente da sua versão do anime, pela jogabilidade que não foi melhorada desde o Bomberman Generation, pela inclusão do Max no jogo que foi considerado uma melhoria desperdiçada e pelo sistema dos Carabons, que foi ligeiramente criticado por ser uma imitação do Pokémon e por ser obrigatório passar de algumas fases com eles. No entanto, recebeu críticas positivas pelo seu multiplayer, que ainda permanece a sua fiel fórmula. O 20º jogo é o Bomberman Act Zero, lançado no Japão em 3 de agosto, na Europa em 29 de agosto e na América do Norte em 3 de novembro, ambos em 2006, exclusivo para Xbox 360. Desenvolvido pela Hudson Soft e publicado pela Konami, com o gênero ação. Este jogo é vagamente baseado nos jogos originais do Bomberman. O personagem é um Bomberman que foi criado com o único propósito de lutar. Eles são despertados e jogados em uma arena de batalha onde só os mais fortes sobrevivem. A jogabilidade lembra os jogos clássicos, com power-ups para coletar, blocos para destruir e inimigos para derrotar. O jogo possui 3 modos, que são World Battle, que é um modo batalha online que suporta até 8 jogadores e não possui conexão local. Single Battle FPB First Person Bomberman, que é o modo batalha single player em primeira pessoa, só que na verdade é em terceira pessoa, e os personagens possuem um medidor de HP. E o Single Battle Standard, que é o modo batalha single player na versão clássica vista de cima, e o personagem morre com uma explosão. Nos 3 modos é possível personalizar o personagem escolhendo o sexo e a cor. Existem 99 arenas. Caso o jogador morra em alguma arena, terá que voltar do zero. Ou seja, se o jogador estiver na 98ª arena e morrer, ele volta desde a primeira arena. O jogo teve uma recepção esmagadoramente negativa pelos críticos e pelos fãs.
por seus longos tempos de carregamento, detecção de colisão, trilha sonora, uso da mesma textura e gráficos em todas as arenas, jogabilidade tediosa e repetitiva, falta de recursos para salvar o progresso, inteligência artificial desequilibrada e pela sua transformação desnecessária da série para um ajuste mais dark e futurista. O modo em primeira pessoa também foi criticado por seus ângulos de câmeras ruins e pelo fato de ser jogado na perspectiva de terceira pessoa em vez da perspectiva de primeira pessoa. A Metacritic deu uma nota média de 34%. Patrick Shaw, da GamePro, disse que esse jogo não deve ser usado para introduzir jogadores para a série e que os fãs do Bomberman devem ignorá-lo. Na edição de março de 2007 do Electronic Game Monthly, Cyan Baby listou o jogo como um dos 10 piores jogos de 2006, descrevendo-o como o jogo do Bomberman que é uma bosta. O jogo também foi nomeado como um dos piores jogos de todos os tempos por Games Radar e The Guardian, e em 2010 a Game Trailers colocou o jogo em primeiro lugar na sua lista do top 10 piores sequências. O 27º jogo é o Bomberman Live, lançado em 18 de julho de 2007, exclusivo para Xbox Live Arcade, desenvolvido pela Black Bone Entertainment e publicado pela Hudson Soft, com o gênero ação e puzzle. A jogabilidade é igual aos jogos clássicos, com power-ups para coletar, blocos para destruir e adversários para derrotar. O jogo não possui modo história, porque ele é focado principalmente no multiplayer e pode ser jogado offline ou online. No offline, pode-se jogar até 4 jogadores, e também é possível personalizar em que fase e modo jogar, quantidade de tempo, de vitórias e de power-ups, e também selecionar a dificuldade. Já no online, pode-se jogar até 8 jogadores, e existem dois modos, o torneio e o batalha. No modo torneio, os jogadores têm que lutar em um certo número de rodadas que é dado no início do torneio. E no modo batalha, os jogadores têm de atingir um certo número de vitórias. O jogo possui um modo clássico de batalha, o modo Paint Bomb, que consiste em pintar o chão com as bombas e não ser atingido na explosão. O jogador que sobreviver ou que pintar mais quadrados ganha. O modo Zombie, que é basicamente a mesma coisa que o Paint Bomb, só que o jogador não morre na explosão, ou seja, ganha aquele que pintar mais quadrados. A fase Trap Doors, que possui buracos que ficam abrindo, mas se o jogador cair, ele irá voltar para a arena. A fase Ice Cracks, que possui rachaduras no gelo que ficam aparecendo e desaparecendo pela tela, que irá acontecer a mesma coisa da fase anterior caso o jogador caia na rachadura. A fase Quick Sand, que possui areia movediça que aparece e desaparece pela fase. Caso o jogador tente passar por ela, ficará preso até que ela suma. E esses são alguns modos e fases que o jogo possui. A Metacritic deu uma pontuação de 84%. A GameSpot concedeu-lhe uma pontuação de 7.5/10, dizendo que esse jogo de 10 dólares lhe dará um grande peso no seu bolso. E a IGN deu uma pontuação de 8.4/10 e disse que o jogo tem uma tonelada de diversão, muito dinâmico em termos de jogabilidade e vale a pena comprar esse jogo. O 28º jogo é o Bomberman Blast, lançado no Japão em 25 de dezembro de 2008 para o Wii e foi lançado também na Europa em 12 de setembro, na América do Norte em 29 de setembro e novamente no Japão em 30 de setembro, ambos em 2008, para WiiWare, desenvolvido pela Hudson Soft e publicado pela Hudson Soft e Nintendo, com o gênero ação.
O jogo foi lançado em duas versões, uma versão de mídia física, lançado apenas no Japão, e uma versão em mídia digital para WiiWare, lançado no Japão, na América do Norte e na Europa. A versão digital contém apenas o modo batalha tradicional, enquanto a versão física inclui o modo história, o modo batalha e outros conteúdos adicionais. O modo história gira em torno do Shirobon salvando o Mi, que é o avatar do jogador no Wii, onde ele tem que derrotar os 5 chefes que o sequestraram. O modo história possui 39 estágios e 5 mundos, com 31 inimigos diferentes. O jogo também possui novos itens, como um foguete para que o personagem possa voar e um escudo. Muitos itens também podem ser ativados com o balançar do Wii Remote. Na versão de mídia física, os jogadores podem comprar upgrades e power-ups, recolhendo joias durante o modo história, como corações, foguinhos, bombas e os patins. Além disso, os jogadores são capazes de jogar com seus Mis durante o jogo. E a versão de mídia física também apresenta um modo campanha com tutorial para jogadores novatos. Esse jogo também suporta os controles do GameCube com a resolução de 480p e com um modo de exibição widescreen de 16:9. Pode ser jogado com 8 jogadores, tanto online quanto offline, com 4 controles do Wii e 4 controles do GameCube. O modo batalha pode ser jogado com 8 jogadores, com um jogo online mundial com rankings, e os jogadores de mídia física e digital podem competir entre si. A versão digital possui 10 estágios de batalha, enquanto a mídia física possui 2 estágios extras, para um total de 12 estágios. O modo batalha também introduz o recurso de movimentos, onde os jogadores possam executar emoticons. A versão digital possui 10 movimentos e a física possui 20 movimentos. Normal, modo batalha clássico. Contagem regressiva, onde os jogadores terão um temporizador de contagem regressiva aparecendo em cima da cabeça. Se o timer chegar a zero, o jogador é eliminado. Explodir os outros jogadores soma 10 segundos ao temporizador. Rei! No meio da fase terá uma coroa, e o jogador que sobreviver com a coroa ganha. Caso o jogador for atingido pela explosão da bomba, irá perder a coroa, fazendo com que ela caia em qualquer lugar da fase. Ataque aéreo! Bombas irão cair do céu e o jogador que sobreviver ganha. Equipes! Equipe A contra a equipe B. A equipe que vencer ganha. E por fim, Random! As fases e as regras são escolhidas aleatoriamente e o jogador que obter o número X de vitórias vence. Mudança de bomba. Esse é um dos 3 recursos de movimento. Quando o jogador balançar o Wii Remote, o Bomberman se transforma em uma bomba por alguns segundos. Foguete! Outro recurso de movimento. Se o jogador quiser fugir de alguma explosão, é só balançar o Wii Remote e o Bomberman irá voar por alguns segundos. Escudo! Mais um recurso de movimento. Quando o Wii Remote for balançado, o Bomberman irá criar um escudo na sua frente, mas o jogador tem que ficar balançando o Wii Remote para que o escudo fique ativado. O jogo teve uma pontuação de 86% da Metacritic. Eurogamer deu uma pontuação de 8/10 e também ficou impressionado com os vários modos e opções de jogo disponíveis. Embora eles acreditavam que o jogo era um pouco caro por 1000 Wii Points, mas de qualquer forma eles disseram que é difícil discutir sobre um jogo tão confiável.
A revista oficial da Nintendo deu uma pontuação de 88%, chamando-o de uma versão brilhante do Bomberman, e recomendou o Bomberman 93 do Virtual Console. No entanto, apesar do elogio geral do jogo online, eles não deram a menor atenção sobre alguns casos de lag, e também acreditavam que alguns jogadores poderiam perder o foco do multiplayer da versão WiiWare. A revista também classificou o jogo em 98º melhor jogo disponível nas plataformas da Nintendo. A IGN deu uma pontuação de 8.1/10, alegando que apesar da falta de inovação, ele continua sendo uma explosão de jogo e mantém a qualidade clássica e viciante dos jogos anteriores do Bomberman. O 29º jogo é o Bomberman Ultra, lançado na América do Norte em 11 de junho, no Japão em 18 de junho e na Europa em 17 de setembro, ambos em 2009, exclusivo para PlayStation Network, desenvolvido e publicado pela Hudson Soft com o gênero ação. Esse jogo é completamente igual ao Bomberman Live, não possui modo história, porque ele também é focado no multiplayer e pode ser jogado offline ou online. No offline pode-se jogar até 4 jogadores, onde também é possível personalizar em que fase e modo jogar, quantidade de tempo, de vitórias e de power-ups, e também selecionar a dificuldade. Já no online, pode-se jogar até 8 jogadores e existe 2 modos, o torneio e o batalha. A única diferença nesse jogo é que o jogador pode personalizar completamente o seu Bomberman, e o modo de personalização possui 150 mil combinações únicas. A Metacritic deu uma pontuação de 81%. A IGN concedeu-lhe uma pontuação de 8/10 e disse que este é o Bomberman que os fãs vão querer fazer o download. O 30º jogo é o Bomberman Live Battle Fest, lançado em 8 de dezembro de 2010, exclusivo para Xbox Live Arcade, desenvolvido pela Pi Studios e publicado pela Hudson Soft com o gênero ação. Este jogo é uma sequência do jogo Bomberman Live e é completamente igual. Também não possui modo história, é focado no multiplayer e pode ser jogado offline ou online. No offline pode-se jogar até 4 jogadores, onde também é possível personalizar em que fase e modo jogar, quantidade de tempo, de vitórias e de power-ups, e também selecionar a dificuldade. Já no online pode-se jogar até 8 jogadores, e existe 2 modos, o torneio e o batalha. As únicas diferenças nesse jogo é que possui novos modos de jogo e novas roupas que podem ser misturadas e combinadas. O jogo teve uma pontuação de 70% da Metacritic. A GameSpot concedeu-lhe uma pontuação de 6.5/10 e disse: Battlefest não é ruim, é apenas desnecessário. A IGN deu uma pontuação de 8/10, chamando-o de uma grande mudança de ritmo, especialmente quando você tem um grupo de amigos na vida real. O 31º jogo e último é o Super Bomberman R, lançado em 3 de março de 2017, exclusivo para Nintendo Switch, desenvolvido pela Konami Digital Entertainment e Exadrive, e publicado pela Konami Digital Entertainment, com o gênero ação e labirinto. Este jogo é uma reimaginação do jogo Super Bomberman 3, e ele começa em um ferro velho de robôs, onde o Imperador Bugler ressuscita 5 robôs para serem os 5 Bombers do Mal. Enquanto isso, no planeta Bomber, vivem os irmãos Bombers,
que são 8 formas de vida robótica criadas para serem os heróis do universo. Infelizmente, apenas o irmão mais velho, Bomberman Branco, tem a mentalidade e a disciplina associada a esse papel, e não tem sorte em fazer com que os seus irmãos mais novos levem a sério a sua missão. Bomberman Preto é um preguiçoso, a Rosa está mais preocupada com a moda e fofocas, o Azul dorme o dia todo, o Vermelho é um cabeça quente fora de controle, o Amarelo tem uma alma pura, a Aqua odeia violência e o Verde é um covarde astuto que usa o seu encanto de irmão mais novo para manipular seus irmãos. Mas, durante a tentativa do Branco de fazer com que seus irmãos treinassem, sua televisão começa a transmitir o sinal de Bugle, onde ele proclama o seu objetivo de conquistar o universo, e mostra que seu exército tomou controle de 5 planetas da Starry Sky Nebula, jurando que em breve todos os outros planetas irão segui-lo. E ele oferece um desafio para qualquer um desafiar em uma luta os 5 Bombers do Mal. O Branco imediatamente aceita o seu desafio e força os seus irmãos para acompanhá-lo até Starry Sky Nebula para derrotar o exército de Bugler. A jogabilidade continua sendo igual ao dos clássicos Bombermans, com power-ups para coletar, blocos para destruir e inimigos para derrotar. E o jogo possui o modo história e o batalha. No modo história, o jogo é composto por 6 mundos. Do primeiro ao quinto mundo, existem 10 fases. Para se passar de algumas fases, o jogador precisará derrotar os inimigos, ou salvar cidadãos, ou apertar os botões para abrir o portal, ou até mesmo encontrar chaves para também abrir o portal para a próxima fase. Na nona fase de cada mundo, o jogador irá lutar contra o chefe. E na décima fase de cada mundo, o jogador irá lutar contra o Megazord do chefe. Já o sexto mundo é diferente, o jogador terá que lutar com o chefe final em 2 rounds. No primeiro é um Megazord e no segundo é um Super Megazord gigante. E nesse modo também pode ser jogado com 2 jogadores em cooperativo. Já o modo batalha possui 16 arenas, sendo que 4 são especiais. Pode ser jogado até 8 jogadores e possui 3 opções de jogo, que são Multiplayer Battle. Pode ser jogado um contra o outro no mesmo console. Local Battle. Pode ser jogado estilo Nintendo DS, cada um com o seu Nintendo Switch. E Online Battle, onde obviamente pode se jogar online contra outros jogadores. No pré-lançamento do jogo, a Nintendo Life afirmou que Super Bomberman R não vai quebrar qualquer terreno com suas explosões familiares e caos, só que ele não precisa. Às vezes, um jogo colorido à moda antiga é refrescante nessa era de títulos progressivamente mais dark e complexos. Isso foi reiterado em sua revisão, com Steve Bowling descrevendo como sem frescura, mas é um título de lançamento multiplayer para Switch. Já no pós-lançamento, o jogo recebeu críticas mistas com uma pontuação de 62%, de acordo com o site Metacritic. No Japão, as vendas da semana de estreia chegaram a mais ou menos 40 mil cópias vendidas, marcando-a como a maior primeira semana de vendas de um jogo Bomberman, desde Bomberman Road, de 1998, que vendeu mais ou menos 77 mil cópias em sua primeira semana. Foi revelado também que o jogo vendeu mais de 500 mil cópias em todo o mundo. Bem galera, chegamos ao final da terceira e última parte do gameplay do fundo do baú de Bomberman. Então, se você gostou do vídeo, deixe seu like, seu favorito, isso ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. Se você não conhece o canal, o link estará na descrição. Caso tenha gostado do canal, é só clicar no botão inscrever-se para receber vídeos interessantes, informativos, sei lá, o que você acabar gostando aí do canal, só se inscrever, beleza? O link da playlist de gameplay do fundo do baú e as gameplays do Bomberman estarão na descrição, juntamente com os links das redes sociais, caso você queira acompanhar o canal no Facebook ou até mesmo no Twitter.
É só curtir lá a página ou seguir lá no Twitter, beleza? Obrigado para quem assistiu esse vídeo, para quem não assistiu, obrigado também. Para quem acompanha o canal, nos vemos em um próximo vídeo. Para quem não acompanha, nos vemos em um futuro não muito distante. É isso aí, valeu, falou, fiquem bem e... Tamo desligo.